Boa noite, senhor presidente, os nove colegas, vocês aqui ouvintes, vocês estão me assistindo pela internet. Senhor presidente, eu fiz uma visita, o bairro da Bocaina. Ali naquela quadra da Bocaina, a falta de respeito com aquele bairro é muito grande, senhor presidente. A população Ali perto da casa de Dona Edite, quando chove enche de lama e os moradores daquela localidade estava tirando o barro enchendo carrinho e mais carrinho. Eu fico pensando se é obrigação da prefeitura porque os moradores estão tirando aquele barro. Aquela quadra da Bocaina, aquele parquinho Cheio de mato. Aonde as crianças brincam? Qual o crescimento para nossas crianças? Nenhum dentro dos nossos bairros. O senhor, senhor presidente, vai naquele colégio ali que é do estado, do lado. Tem mato de dois metros, sinal que não está limpando a cidade. Eu mando um abraço aí para o Valdir, que mora naquela rua. Porque aquela rua ali não tem luz e a população ali está pedindo socorro pela aquela limpeza daquela localidade. Aquelas valas, valas, estão tá trazendo muitos ratos para dentro de casa. Os ratos estão invadindo as casas. Eu saio daquele, daquela rua, vou ali perto da, da fazenda de Rua do Giló. Lá no Morrão. Senhor, aquilo ali é uma falta de respeito do governo municipal com a população. A parte, vereador. É uma falta de respeito muito grande com a população. Sabe por quê? Senhores, vocês estão me ouvindo? Porque o Morrão, quando chove, meu, desce dessa água e sai levando tudo. Eu mando um abraço lá para aquela família, as famílias lá, a Janaína que me recebeu naquela localidade com o maior carinho e aquela população merece respeito. Eu vou, senhor presidente, na, na fábrica de doce, aquela pracinha, onde tem uma praça onde não tem luz. Aí se torna a Praça dos Vagalumes. Qual o crescimento para nossas crianças? Aí eu vejo aqui falando: vamos comprar, vamos apropriar, vamos fazer isso. Sabe o nome daquela rua, da Bocanha? A Rua dos Crecré. Você sai da sua casa para levar seu filho no médico de carro, o carro quebra. Você sai da sua casa para levar os filhos no colégio, o carro não quebra. É Rua do Crecré. Quebra tudo. E quem repõe aqueles valores para aqueles motoristas que quebra os carros? O governo municipal? Não. Tem que acabar essa briga política nessa cidade. Ah, quem... foi do governo passado. Se o governo passado errou, o governo municipal, a população votou no governo municipal, falando, eu vou votar no governo Cláudio Linhares, porque o Cláudio Linhares vai trazer resultado para a nossa população. Que crescimento! Você vai no Paraíso, a Rua do cré, -cré. Você vai no Balancé, a Rua do cré, cré Quebra tudo. E o governo municipal não faz in investimento. Aí vou ficar aqui, ó, ah, que vou bater palma para o prefeito. Não posso. Eu fui eleito para cobrar. Eu fui eleito para cobrar. Eu não fui feito aqui para ficar de gracinha com um eleitor enquanto. Os eleitores estiverem cobrando, eu vou estar cobrando para a nossa população, senhor presidente. Você vai em todos os bairros, está precisando de crescimento, iluminação pública, agora veio o aumento e a população está em cima dos vereadores. A população tem que cobrar, é o que eu falo sempre, senhores. Vereador não tem poder para fazer obra, mas no período das eleições, vai lá, mente para o povo, o povo acredita. O prefeito tem que mandar um projeto, não é nós fazer aqui não nesta casa. Mandar um projeto para pegar um recurso que a prefeitura tem dinheiro em caixa para consertar essa rua. Vossa Excelência, tem mais três minutos. Você vai perto do hospital, tem buraco de todo jeito, senhor Presidente. Qual o crescimento para a nossa, nossa população? Vereador, infelizmente, eu tenho que concordar com o senhor. Eu queria nem ter que concordar, mas infelizmente a gente não pode tapar o sol com a peneira em certas situações. E gostaria até de dizer que é um é tema meu hoje também falar sobre algumas ruas. E ali, próximo ali na casa do presidente Toninho, tem ali em frente é, a loja de higieno. Você subindo ali, é triste de você ver a falta de, de cuidado com aquela população ali. É uma localidade que eu sempre tenho lutado por ela e peço para a máquina do horto passar ali e jogar o material. Às vezes faz, às vezes demora um pouco a fazer. E aí aquela população ali vai sempre sofrendo. Então, quando o vereador chega aqui para explanar, não significa que está querendo fazer oposição, mas está querendo alertar o governo de que quando. A população confia na gente, confia em cada vereador, é porque a gente esteja de olho nisso. E quando confia alguém para prefeito, é que confie também que aquela pessoa vai estar tá cuidando disso, né? Porque a gente está aqui para cuidar de pessoas e realmente a gente vê algumas localidades. Eu vou, eu vou tentar ser breve numa parte, porque aí eu entro no meu discurso, mas a gente dá continuidade ali. Senhor presidente, muitas vezes o senhor fala, Messi, o que é a rua Cré-Cré? É que quando o carro quebra, a população fica toda a pé. A rua do crecré. É isso, senhor presidente. E a população, ela merece respeito. A população, se depender desse vereador, aqui o bagulho é doido com esse vereador. O vereador fala o que ele quer. Esse vereador fala o que ele quer. O bagulho é doido e o processo é lento demais. Quem quiser gostar de mim, o certo fecha comigo, o errado fecha com o errado. Essas são é minhas palavras, senhor presidente.